Pânico na cozinha. Professor Temporino Marmota. Previsão do tempo extraordinária. Boletim do tempo. Últimas notícias. Um tremendo frio vem vindo nesta direção. Todos os passarinhos têm que ir para o sul. Professor Temporino. O homem do tempo está certo. É melhor irmos para o sul já. Vamos! O inverno vem vindo. O inverno vem vindo. Fomos veranear. Morrer de frio se você ficar aqui. E não terá nada pra comer. Não se preocupe comigo. Eu tenho bastante comida e agora vou nadar. Que água dura! Próximo dia teremos 130 abaixo de zero. Está gostoso e quentinho aqui. E tenho bastante comida. Vamos, assopre! Ei, volte aqui com a minha comida! Depois de 2 semanas, toda a comida acabou. E a senhora Fome fala como um pica-pau. Passado 1 mês. Eu sou aquele faminto gatinho. Estou morrendo de fome. E poderia comer até um pica-pau. Sim, isso sim. Desculpe-me, mas vou atender a porta. Entre, chegou na hora pro jantar. Sim, que você vai ter pro jantar? Eu vou ter um peixe. Ah, é? Me dê o seu cachecol. Sabe, esse cara tentou me enforcar. Você deve estar com frio, amigo. Não, eu não estou. Você está, vá para perto do fogo, ficará quente. Puxa vida, terei um jantar.
agora, meu amiguinho. Vou ter um belo jantar. Ali. Pra mim! Vamos. Isso foi delicioso, mas sabe, eu ainda tenho fome. Ah, é? Eu também.